Estudo Bíblico. Firme na fé. Desembaraçando-nos de todo o peso e do pecado que tenazmente nos assedia, corramos com perseverança a carreira que nos está proposta, olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus. Hebreus capítulo 12. Para se conquistar as promessas de Deus, é necessário que a pessoa seja firme, determinada e cheia de fé. Sem essas três qualidades, ninguém consegue se sobressair neste mundo de trevas. Do começo ao fim da Bíblia, vemos que somente os firmes e determinados alcançaram as promessas de Deus. Veja se na Bíblia você consegue encontrar alguém que venceu sem estas qualidades. Por isso, você deve deixar todas as dúvidas para trás. A dúvida não deve fazer parte da sua vida. Ela tem que ser eliminada. Ela é do mal. Ela atrapalha a fé, sufoca a boa semente e impede o seu crescimento espiritual. Qualquer problema, sentimental, familiar, financeiro ou físico, é vencido através da fé viva no Deus vivo. O Espírito Santo diz que devemos correr com perseverança. Perseverar significa ser firme e constante, sem mudar de intenção. Para isso acontecer, devemos olhar firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus. Não devemos olhar para os problemas, para o que deu errado, e nem nos importar com o que os outros falam. Talvez esse seja o seu problema. Você fica muito preocupado com os outros. Alguém disse que se quisermos agradar a todos ao mesmo tempo, acabamos não agradando ninguém e ainda ficamos tristes e decepcionados. Vivemos rodeados de pessoas carnais. E esses tipos de pessoas são influenciadas por espíritos imundos, que não deixam a vida delas ir para a frente. Irão usá-las para colocar tristeza, dúvidas e desânimo em você. O que o mal deseja é que você pare de olhar firmemente para o Senhor Jesus e passe a olhar para o que não está dando certo em sua vida. Mas uma coisa posso falar com toda certeza para você que já entregou o seu coração para o Senhor Jesus. Não se preocupe com o que ainda não deu certo em sua vida. Uma casa ou um castelo é construído de tijolo em tijolo. Vamos falar como Davi, que disse lá no Salmo 57: firme está o meu coração. Ó Deus, o meu coração está firme.